Agora pode pegar o berrante. Agora eu vou filmar vocês. Salvador e... Agora vai ser um verso bem... É o Salvador do berrante. Chegando aí com o seu berrante de ouro. Não, é de latinha De de cerveja. latinha de cerveja. É. Isso. Não tem vergonha pra nós, que é latinha de cerveja. É isso aí. Mas você gosta de tomar cerveja? Aí sai som? Vamos ver, né? Tô brincando, é brincadeira. Peraí.